feathers from the glory, those guilds and all. Uma leather valendo meu título. Kels, você nunca prevaleceu diante de mim. Isso não vai mudar. Iron Charles, você diz que somos animais, que a sua inteligência vai prevalecer diante da minha brutalidade. Me prove que o que aconteceu na Paulista não era o certo. Nunca. Você nunca prevalecerá diante da minha brutalidade. Já você, Chris Wolf, sua carreira pelo meu cinturão. Pois venha. Venha de Curitiba, mas se despeça de todos, sua equipe, seu cinturão, seus amigos. Se despeça da sua carreira. Chris Wolf, Iron Sharks, Kels, bem-vindos à destruição.